Tá gelada a água. Vai lá, Dê. Vai lá, vai lá. Aí. Aí, ó. Foi. Foi. Vai lá, Meire. Meire tá muito animada, não. Vai lá. Aí. É? Tá gelado? Então tá visto. Nada aqui. Nossa, olha só. Tá até louco. Olha o botoço lá. Deixa quieto, vento levou. Não sei o que, né? Passa uma régua.